Bom dia, meu povo. Olá, meu povo, na verdade, né? Porque eu posto esse vídeo à noite, mas agora de manhã eu acabei de acordar. Tô terminando de tomar meu café. Chegou uma encomenda ontem, mas eu não consegui montar com meu marido, porque a gente ia montar. Ele acabou assistindo. A gente acabou assistindo o filme e a gente não montou. Vou mostrar pra vocês aqui. Tá aqui na minha cozinha, ó, já desmontando, já tirando da caixa pra mim ver, né? Confesso a vocês que eu assustei com a cor. Achei que não era muito um off-white, mas é, tá? É off-white, mas ele não é aquele brilhoso. Mas eu achei legal não ser brilhoso pra não misturar muito o guarda-roupa, né, gente? Ficar um pouquinho diferente. Eu vou montar, eu vou tentar montar ele, né, gente? Tem um manual tudo aqui certinho, pezinho. Eu vou tentar montar, gente. Vou mostrando pra vocês se dá certo. Se não der, eu abandono e espero meu marido chegar, porque ele mandou esperar ele chegar. Mas como a senhorzinha aqui é muito ansiosa e sempre, né, tenta fazer, se consegue fazer, a gente tem que tentar, né, gente? Então eu vou tentar fazer, vou tentar aprontar. Então, se liga aí no canal, vamos até o final, vamos ver o que vai dar. Gente, dessa vez eu vou começar diferente. O meu segundo, eu já vou montar essas partes laterais, que é pra colocar a gaveta. Gente, deixa eu tentar achar aqui o ferrinho que vai na gaveta. Esse daqui. Gente, cadê o outro? Tá uma bagunça. De madeira aqui, gente, que é difícil de achar. Pera aí que eu vou achar. Aqui, gente, achei os dois. Aqui vem um saquinho, gente. O bom é que vem parafuso sobrando. Deu certinho pra mim montar o outro. Aqui tá a minha parafusadeira. Minha não, né? Meu tio me emprestou pra mim fazer. Aí, gente, eu vou montando aqui. Primeiro eu vou colocar aqui o lado certinho, pra não ter erro, né? E vou mostrando pra vocês. E como são duas gavetas, vai vir dois parzinhos de cada lado, né? Aqui tá uma gaveta, aqui tá de outra gaveta. Nessa parte aqui, gente, eu vou colocar essa daqui, tá? Mas esse lado aqui tem que ser para baixo, se eu não me engano, assim. Então eu vou colar aqui e vou mostrando pra vocês. Gente, agora eu vou pra parte dos pés. Aqui tem quatro pés. Tô vendo a borrachinha embaixo. Certinho. Vou pegar os parafusos que são os maiores que tem, tá? É o número, é o parafuso 5x40.
É o maiorzão. Então vamos pegar 4. Vou pegar 4 dele. Aqui tem 2 furinhos. Eu vou colocar nesse, porque esse vai à prateleira, tá? Então eu vou colocar nesse daqui, que é o pezinho. Vamos parafusar. Gente, os dois estão montados, consegui montar. Agora eu vou passar um paninho neles. Antes de colocar lá no quarto, eu já vou limpar, tá? Gente, já tá tudo aqui pra mim fazer a decoração nova do quarto. A roupa de cama eu tinha colocado uma ontem, eu tirei. Só coloquei o lençol pra lavar e as fronhas, pra me colocar essa, que eu já queria montar o quarto com essa, gente. Por isso que eu vou mudar. Tapete pra mim pôr aqui, o outro. Ali eu já limpei todo o chão, tá? Só não gravei pra vocês porque o vídeo já vai ficar meio longo. Já coloquei aqui as mesas de cabeceira, eu estou apaixonada, meninas, pela cor. Eu achei que ficou bem assim, clean no quarto. Não, no começo eu achei que era branco, porque ele é um off-white mais assim claro, mais assim escuro, né? Porque não é igual do meu guarda-roupa, mas é os mesmos tons de cores, tá? Eu achei legal que mudou um pouco. Aí até a madeirinha no pé, né? Que combina aqui também com o guarda-roupa. E aqui tá assim. Então eu vou arrumar a cama aqui primeiro e vou fazer a decoração. O outro acho que não vai aparecer tanto igual esse, né, gente? Porque fica lá no cantinho. Mas eu queria colocar 2, já que cabia 2, então eu resolvi colocar 2. Tá bom? Então vou decorar.
quarto finalizado. Eu estava gravando pra vocês, acabou minha bateria. Aí não consegui gravar pra vocês o resto da organização. Gente, ficou assim meu quarto. Ficou as duas mesas de cabeceira aqui, uma de cada lado. Não coloquei muita coisa, gente. Coloquei só a letrinha Jesus, o vasinho. E aqui eu coloquei um abajur e um porta-joia ali. Que é lindo, gente. Ele é rose gold. Olha que coisa mais linda. Aí eu coloquei o vasinho, né? O vasinho, olha, gente. O abajur. Porque só desse lado que eu tenho tomada. Do outro eu não tenho. Então eu só vou comprar um mesmo pra deixar aqui no cantinho. Gente, as minhas mesas de cabeceira, elas são off-white, tá? Da mesma cor do guarda-roupa. Só que no começo eu assustei, porque eu achei que era branco, que ele é mais claro, não sei, diferente do meu guarda-roupa. Na verdade, ele não tem brilho, né? Ele é meio fosco. Aí ele vem com duas gavetinhas, ainda não coloquei nada nas gavetas. E no meu marido a gente vai dividir um pra cada uma, a gente vai ver ainda. Coloquei o tapetinho da Pernambucanas ali, aqui, que é um amor, gente. É muito fofo, muito gostoso, eu amei. A coxa também eu amei. O tamanho, muito boa também. Depois eu coloquei na cama agora. Muito boa, gente. Maravilhosa. Aí aqui tá assim a minha cama. Com travesseiro, almofada, do jeitinho que eu gosto. Com bastante coisa, bastante volume em cima da cama, gente. Eu gosto de cama assim, tá? E então um papel de parede, né, que eu coloquei lá naquele cantinho. Pra cá eu não completei, que eu vou ver se eu compro ainda e completo, não deu tempo de eu completar. Os pezinhos da minha mesa de cabeceira, gente, ele é da cor do guarda-roupa, do pé do guarda-roupa, tá? E ficou, tá ok. Troquei, como vocês viram, da cor da cabeceira. Eu achei que ficou muito fofo o meu quarto, gente, ficou bem clean, bem claro, do jeito que eu queria. Dá a sensação de ser maior. Eu só não peguei tudo branco, porque, tipo assim, aqui na minha cidade é muita sujeira. Suja muito rápido. Então, só optei por algumas coisas brancas. Aqui tá esse espelho, gente, que eu vou ver se eu coloco ele na parede. Se eu não colocar ele na parede, não sei o que eu vou fazer. Eu pretendo colocar uma penteadeira aqui pra mim também, tá? Porque eu não tenho muito espaço, ó, pra lá não dá, porque tá o baú, né? Aí só pra passar mesmo. E aqui tá meu espelho grande. Aí eu vou ver o que que eu vou fazer, gente. Mas por enquanto tá assim, gente. Tô apaixonada. Muita gratidão a Deus por ter concluído aí uma mudança no meu quarto. Porque fazia 3 anos quando eu mudei. E eu não consegui ainda mudar ele. Graças a Deus agora eu consegui. Até do jeitinho que eu queria, graças a Deus. Eu sei que muita gente não vai gostar. Porque cada um tem o seu gosto. Esse é o meu, tá? Do jeitinho que eu queria, E aqui desse lado, então, ficou meu guarda-roupa, gente. Coube tudo certinho, tudo medido no seu devido lugar. Tá bom? Ficou certinho ali, ó, o guarda-roupa com a porta, você abre até ali. Pra mim já tá bom, tá bom? Então, esse é meu quarto. Espero muito que vocês tenham gostado. Diz se eu gostei, se inscrever no canal. Um beijão e até o próximo vídeo. You're driving me crazy, oh. And lately I ain't thinking straight. Your body's amazing.